tudo bem com vocês? Eu tô aqui com o meu pai. Eu não sei porque eu fiz tudo isso. Oi, pessoal! E hoje vai fazer um vídeo fazendo comida rosinha e verdinha. A brincadeira de hoje é comida rosa versus comida verde. A mamãe vai colocar aqui duas caixas, pessoal, que vai ter uma comida rosa e uma comida verde. E a gente pode trocar a caixa antes de ver a comida, né, Sara? Ah. Será que a gente vai pegar comida boa, hein? Eu amo comer. Então deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal se vocês gostam desses desafios. E vamos lá, mamãe produção tá aqui atrás. Vai lá pegar as caixinhas pra gente, mamãe. Vamos! Sara, é o seguinte, olha, a gente pode trocar a caixa, tá? E depois que trocar, não pode destrocar, tá? É. E pode ser que venha uma comida boa ou não, né? Será, hein? Ih, chegou a caixa! Sara, é o seguinte, aqui essa caixa aqui é azul e vermelha, mas não tem nada a ver. Aqui dentro tem alguma comida rosa e verde. Sara, você quer trocar comigo? Eu vou ficar com essa. Tem certeza? Uhum. E se for uma comida ruim? Eu como. Olha que tem que comer mesmo, viu, Sara? Tá. Então, vamos lá. Um, dois, três e... Danone é rosa! Ah, é o que, Sara, o teu? Mostra aí. Biscoito verde, gente. Olha só, galera, um biscoito verde, quem diria, hein? Eu vou provar. É de que isso aí? Limão. De limão, acho que Danone é mais gostoso, hein? Eu gostei da minha, tá vendo? Não trocou. Eu também não gosto muito de doce de limão, olha só aqui, ó. Gostou não, Sara? Não. Come o recheio pra ver. Não, não quero. Mas vale. Tu não gosta de recheio de limão, não? Mas tem que comer. Você pegou o verde, dá uma mordida aí, vai. Vai no recheio. Vai. Isso. E aí, é ruim? Não. Entendi, é ruim ou não? É ruim. Não, eu acho que algumas pessoas gostam de coisa doce de limão. Eu não sou muito chegado também não, hein? Eu também, ó. Produção, eu gostei do meu. Curiri. Eita, Sara, acabou. Não dá nem pra dividir. Uhum. Foi mal, tá? Vamos pra próxima rodada, mamãe. Ó. Sara, é o seguinte. Tá, não, não vale, não vale balançar pra descobrir, não. Você quer trocar dessa vez? Quero. Tem certeza? E aí, pessoal, troco ou não troco? Troco. Tá, eu vou trocar. Vai! Eu não quero. Vai ficar. Eu tô arrependido. A mamãe tá... Ei, bicha! Azite. Pessoal, o meu veio azeitona verde. Eu gosto de azeitona. Aham, você gosta. Isso aqui é azeitona com queijo azul. Então vamos lá, né? Deixa eu tentar abrir aqui. Consegui. Ih, alto tamanho. Ih, galera. Oxi. Eu abri o pacote e abri o negócio. Pirulitão. Aqui, ó. É rosa o recheio. É de morango, né? Não, não, não. É meio estranho o cheiro, né? Mas talvez o gosto seja bom, não? Ah, não vou comer, não. Pronto, comemos. Não, vai não. Vai, bota na boca, vai. Botar na boca, tá certo. Ih, do passarinho. Não, pai, pega, coloca na boca.
Meu Deus, tem alguma coisa dentro. Abre a boca. Mas eu acho que eu vou gostar, quer ver? Abre. Eu gosto. Come mais? Gente, é porque, sabe, eu gosto de azeitona. Eu como. Não, eu gosto, é sério. Come todo, então. É bom, é? Numa pizza. Fica horrível. Maravilha. Numa salada. Eu gosto, vou fazer o Eu gostei. Apesar que Sara achou estranho, mas eu gostei. Eu gosto de azeitona. Tu gostou do teu, Sara? Sim. Tu gostou ou não gostou? Comenta aí. Comenta aqui se vocês gostam de azeitona ou de bolacha recheada de morango. Comenta aqui que eu quero saber. Vai. Essa é minha. Ninguém larga. É o seguinte, Sara. Vamos fazer um... Não! Não pode olhar. Sara, é o seguinte. Vamos fazer paimpa. Quem ganhar não pode balançar, viu? Quem ganhar decide se troca ou não. Tá? Eu sou par. Não pode ser papel, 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 papel. Pedra, papel e tesoura? Pedra, papel e tesoura. Pedra, papel e tesoura. Pedra, papel e tesoura. Ah! Você quer trocar uma? Quer trocar ou não? Isso aí. Não. Ah. A mãe tá ajudando. Ah, não. Pra lá. Gente, miojo rosa. Maçã verde. Que legal, hein? Ah, ela tá vendo um gato. Miojo rosa, perito. Isso aí. A mamãe usou corante. Uma corante comestível não foi mal. Oh, não! Porra, maquiagem. Maçã verde azedo. Tá azedo, não tá? Vamos ver se é bom. É bom? Não. Tem gosto de morango? Tem gosto de arroz. Tô brincando. Tem gosto de macarrão. É corante. Mas não é macarrão. Tá rosa? Não tá não, que é maçã. Não, velho. Eu tô um sal aqui, um tempero, gente. Tempero, criatividade. Ah, eu prefiro o teu. Deixa você. Não tá muito legal, não. Tá com gosto de água. É, cara. Água velha. Faltou tempero. Tempero, criatividade. Eu acho que você deu mais bem que eu. Sara, não faz isso. Não tá muito bom, não. Não! Vai! Não tá legal, não. Calma, gente, deixa eu contar uma música, olha. Monte, monte! Você é louco, cachoeiro. Voltamos aqui, pessoal. E essa é a última rodada de comida verde versus comida rosa. E aí, Sara, tu vai querer trocar ou não vai, hein? Vou querer trocar. Tu vai querer trocar? E aí, pessoal, eu troco com Sara, sim ou não? Certamente que sim. Tem certeza? Vai. Não. Não, sim. Vai. Então, contato a 3, 1, 2, 3 e... Pessoal, olha o que eu ganhei! Balinhas verdes, ó, tem até do Lucas Neto. Eu ganhei a
curiri. Balafine rosa, hein? Que é legal. Chiclete. E também ganhei de zumbi, ó. Vamos ver se é verde. Eu comi. Oh, é verde, galera. Olha. Eu vou comer, vou Será comer, que tem a gosma de zumbi que Sara falou? Véi. Não. Ai, você é demais. Oxe, Rafa, que eu não escutei nada. Que negócio azedo é esse, mamãe? Pessoal. Ai, meu Deus. Olha, deixa. Essa foi boa. Sabe que é de coisa azeda? Não toma. Não toma. Não. Ah, essa foi boa. Essa bala verde de zumbi azeda que sou. Pega o outro. Vamos mostrar pra galera o que tu pegou? Olha só, a Sara pegou uma fine. Deixa eu mostrar, sério. Tu vai comer, vou não, sério. Aqui, ó. Uma bala fine rosa de chiclete, é, Sara? Olha. É azedo também. Eu disse. É azedo, galera. Azedinho, ó. Mas é menos azedo que esse. Agora o carneta. Vem adesivo. Hein? Oh, vem um adesivo, galera, do Lucas Neto. Cadê? Tudo pegou. Mostra pra ela. Lucas Neto e também vem um pedacinho daí, ó. E aí, pessoal, vocês gostaram desse vídeo? Se você quiser mais outro vídeo desse... Com outras cores, né, Sara? Sim. Por exemplo, eu queria muita cor amarela, porque eu acho que tem muita coisa legal amarela. E que cor tu queria, Sara? Eu queria vermelho, porque eu ia comer morango, comer barra vermelha, azeda. Mas eu quero o seguinte, olha. Comenta aqui, pessoal, que cores você quer. Sim, pessoal. Vocês querem que a gente faça aqui os desafios que a gente faz, né, Sara? A gente vai fazer se você deixar o... Like! E se inscrever no canal e bater o sininho. Então, dê o like. E se inscreve no canal. Se inscreve. Tchau.